Oi. Oi, tudo bem? Meu nome é Veriana, eu sou do Acre, Coletivo Catraia. Eu sou o André, do Movimento Panambi. Aqui de Cuiabá, Aqui né? de Cuiabá. Então, a gente tá agora no Sesc O Arsenal? Sesc Arsenal. Ah, tá. Porque eu não sou daqui, então eu tô totalmente perdida, mas tá rolando uma programação aí dentro, né? Tá tendo Calango Instrumental, que faz parte do primeiro congresso Fora do Eixo. E do Festival Calango também. É, então bora conhecer um pouco mais sobre esse projeto, porque eu realmente quero saber o que que está acontecendo e a música parece boa. É muito boa mesmo. Então, agora vamos descobrir um pouco mais sobre esse calango instrumental que está rolando. Eu estou aqui com a Regiane Muses, ela está na coordenação, na produção do calango instrumental. Então, Regiane, como é que está sendo aqui? Correria, né? Muita correria, mas é um prazer, porque o Calango e o Sesc juntos nessa ação é maravilhoso, porque a gente tem a oportunidade de estar mostrando, estar fazendo esse intercâmbio com baixistas de São Paulo e fora dos grandes centros do Maranhão, de Caruaru, e eles intercambiando com baixistas daqui, mostrando que baixistas daqui são bons também, podem estar trocando, indo para outros lugares do Brasil, é muito bom. E fazer parte dessa produção tão organizada como o Calango, só agradece. Para lançar também oficialmente o Festival Calango, que chega na sexta edição e vem para coroar, na verdade, uma grande movimentação que vem acontecendo no país todo. E essa semana a gente vai viver um pouco isso aqui em Cuiabá. E aí, beleza? A gente está aqui agora com o Armid, ele que acabou de apresentar a programação oficial do festival e do congresso. Então, Armid, o que de fato vai rolar no congresso? Como é que foi esse primeiro dia? Bom, como vocês puderam conferir, não foi nenhuma apresentação formal. Na verdade, a gente odeia formalidade, né? Nada melhor para lançar o festival do que isso que rolou ali em cima do palco, né? Galera quebrando tudo no Calango Instrumental. E na verdade, a ideia foi passar para a galera um pouco da programação do que vai estar acontecendo agora nessa semana, né? Que a gente tem muitas atividades acontecendo durante o dia, durante a noite. Para todos os tipos de pessoas e todos os interesses que tenham na área da cultura, né? E o bacana também é que o Calango ele traz a presença de vários coletivos, cooperativas e organizações que desenvolvem as atividades integradas e os programas culturais dentro do festival. Então a gente tem o movimento de teatro, a gente tem o Movimento Panambi, lá da UFMT, a gente tem a Volume, que é o Voluntários da Música, a gente tem, enfim, uma galera, a Editora Cativa, o MIC, que é as Mídias Integradas Cuiabanas, que trabalha especificamente com mídia independente, o Instituto Create, a Casa Brasil. Então, eu tô aqui com o André de novo, né, e a gente tava conversando porque essa troca aqui, essa conferência, esse festival, é tudo uma grande troca de experiências. Eu sou de Rio Branco, lá do Acre, e ele aqui de Cuiabá, e a gente está aprendendo muito, né, André? Eu acho muito bom vir pessoas do Brasil inteiro, faz uma troca de conhecimentos e tal, muitos coletivos que participam da cena do rock brasileiro. Não só coletivos, né? Tem gente que está vindo aqui por conta própria, porque gostou, como é o caso da Cecília, que é lá de Santos, né, Cecília? E ela... Por que que você veio, afinal de contas? Fala aí. Eu fiquei sabendo dos movimentos, das organizações, por conta de um amigo meu, que é de São Carlos, da Rádio Fiscar. Eu trabalho lá em Santos numa incubadora de empreendimentos solidários, que trabalha com economia solidária, então eu fiquei sabendo dessa ponte que o encontro ia ter com a economia solidária, com as moedas complementares. E a gente está num processo de formação e a primeira cooperativa que nós vamos incubar é uma cooperativa de jovens produtores de audiovisual,
que são de um projeto lá de Santos que já existe há 3 anos, chamado Oficinas Quero. É, a gente tem uma das palestras que talvez seja a que mais chama a atenção dentro dos seminários, que é a do Paul Singer, né, que é o secretário nacional de Economia Solidária do governo federal, do governo Lula, que é, sei lá, talvez o maior economista do país hoje. E ele trabalha especificamente com a economia solidária, ele conheceu a experiência do Cubocard e ele vem para compartilhar essa vasta experiência que ele tem aí com a gente. O seminário dele vai ser na quinta-feira, 1:30 PM, lá no Palácio da Instrução. E eu acho que é interessante as pessoas participarem de toda a programação, festival, não só das bandas, né, que tocam na sexta, no sábado e domingo, mas as pessoas que trabalham com cultura, né, que são envolvidas com o processo cultural, conferir toda essa programação. Então, agora a gente está saindo aqui do Sesc, a gente tem que correr porque tem que entrar na van que já está saindo, né, André? Tá só esperando a gente agora. Então, bora lá porque a programação ainda não acabou, mas essa aqui, essa apresentação é do Sesc é lindo. Vambora, então, vambora. Tchau. Vambora.